paixão por carros customizados vem desde moleque. Há mais de 10 anos trabalho com eles. Há algum tempo essa marca e meu nome vem tomando espaço pelo Brasil e pelo mundo. O nosso foco aqui é a suspensão a ar e a customização. Não importa o projeto, do mais simples ao mais complexo. O meu objetivo é mostrar para o mundo que não estamos aqui para brincadeira. Eu sou o André Paloco e essa é a Low Family Custom Brasil. Feliz ano novo, próspero ano novo, que seja aí uma bênção para todo mundo. Assim como já foi o ano passado, teve bastante dificuldade com essa parada aí de Covid, né? Mas a gente espera que tudo se resolva e que todos estejam bem. Vocês viram aí a brincadeira no começo do vídeo. A gente tirou os carros aqui e fez uma brincadeira com o Megão, porque eu tava louco para fazer isso, mas os carros sempre cavaletados aqui não dava. Mas esse vídeo a gente vai falar sobre o Del Rey, a máquina. Qual que vai ser o futuro dele? É o seguinte, esse aqui é nosso parceiro Juninho. Ele vai, galera, ficar com o Del Rey. André, você tá louco? Não, talvez, talvez esteja, né? Mas é o seguinte, eu vou passar esse carro pra ele. Ele até, vocês viram aí, já começou a lixar, vai dar sequência. É o projeto, a gente espera que saia agora para esse ano. Esse carro tem muita história, tem toda aquela parada que eu já contei nos outros vídeos, que eu tenho ele desde os 15 anos de idade e tal. Só que surgiu a oportunidade de pegar o Ômega, que é o meu novo projeto, que é um carro que a gente vai dedicar muito em cima dele, principalmente em eventos que a gente vai de drift e tal. Então é uma pegada que eu já tô nesse mundo há um tempo, parei e voltei agora. O Del Rey ia ficar parado assim como ele tá, 3 anos já, lixado já pra pintura, eu nunca consigo mexer nele, nunca sobra tempo, ele sempre vai ficando de lado. E nosso amigo aqui se propôs, eu falei de todos os riscos. Eu falei que tem que empurrar bastante esse carro pra pegar, pra dar tranco. Inclusive, minha mulher, já falei pra mulher, falei assim, você tem braço, você vai, você tá disposta. Vai aguentar? Vai aguentar? Então é o seguinte, ele quer pegar um carro, vai ser o primeiro carro dele agora, e eu vou ajudar ele a chegar na conclusão final desse carro. Não vai ser o projeto que eu tinha pra esse carro, que vinha roll cage, vinha uma cor nova, ia vir, as rodas tá lá 9. Então, tipo assim, ia ser um projeto muito mais insano, assim, mais pegada corrida. Já aqui a gente vai fazer o quê? A pintura dele, deixar o carro de rua assim como ele era, né? Tipo, pintura normal, as mesmas rodas, a gente vai revisar o carro todo, vai montar o motor, cofre, vou refazer a parte elétrica toda. Então, assim, tudo que eu ia fazer, falei pra ele, eu vou fazer. Esse carro não vai sair daqui sem que a gente termine ele aqui. Então, eu quero que vocês acompanhem. A gente vai continuar dando seguimento nos vídeos dele, inclusive mostrando os detalhes. Então, a gente quer ir até o fim, né, da montagem dele, antes dele levar embora e curtir o carro aí. Então, a gente vai mostrar todo o processo, como que vai ficar. A cor provavelmente vai manter a original agora, né? Para não precisar mexer com trocar a cor do documento. E o trato é, se ele for vender esse carro, eu compro ele de volta. Ah, não sei se eu vender não, hein? Tá no, não sei se eu vou vender não, hein? Tá no vídeo. Tá gravado, hein? O que eu disse? Eu não sei se eu vou vender. Eu vou casar com esse carro, vou entrar com ele dando corte dentro da igreja. Ah, eu falei isso também do meu primeiro carro. Não adianta muito. Aí eu vou lá pegar o carro pra mim, lá no pátio lá. Então, galera, é isso. É, muita gente, muitos amigos que me conhecem por causa desse carro. Que às vezes falava o André, qual? Que tem o Del Rey Turbo, né? Sempre foi referência. Mas tipo assim, a vida da gente anda, a gente tem que dar um pulo pra frente. Assim como ele tá dando esse pulo pra frente de pegar o carro. Eu espero que, né, a gente também esteja ajudando de uma boa forma aí. Que vai pegar um projeto insano de cara, né, meu? Que eu levei 10 anos pra chegar no resultado desse carro. E ele vai pegar o bagulho, ó... Partida e vai de leste. E é o seguinte, nós vamos fazer porta-mala também lá, vamos fazer um trampinho lá pra suspensão. Ah, enfim, galera, vocês estão ligados do que a gente é capaz de fazer nesse lugar. E nossa, é o que nós vamos fazer nesse carro, demorou? Já foi lixado lá dentro e tal, já tá preparadinho, a gente vai tirar agora os podrinhos que eu mostrei pra vocês já nos primeiros vídeos aí dele. Pra chegar na parte do exterior do carro. A gente vai preparar tudo, acabou toda a preparação, aí a gente vai vir lixar o fundo, preparar já pra descer a tinta, demorou? Vai acompanhando, segura que o projeto é pesado, mano, vai, tamo junto e se você não cuidar do bagulho, eu vou catar você de porrada, registrado aqui, demorou? Galera, ficamos por aqui com esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, deixe seu like, se inscreve, já somos 40 mil inscritos, 41 no canal, nossa, tá cada dia subindo mais, muito obrigado a todos vocês que nos seguem, que é inscrito, e convido você que tá assistindo esse vídeo e ainda não é inscrito a se inscrever, para acompanhar todo esse projeto, acompanhar o projeto do Ômega, da caminhonete que a gente tá terminando aqui também, daquela ali, meu Deus, é muito projeto. Esse ano chega 100 mil, hein? Meu, se Deus quiser, galera, vamos aí, rumo a 100 mil, dá uma força, e esse ano tem projeto brabo demais, galera, mas é muito projeto, tá tudo na agenda ali, que eu vou falar pra você, meus cabelos vai acabar de branquear até chegar 2022. Tá doido. Tamo junto, galera. Fiquem todos com Deus aí. Até o próximo vídeo. Valeu.